Fala meu povo, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Para quem ainda não me conhece, eu me chamo Paulo Gugel. O vídeo de hoje, pessoal, é de uma suma importância que vocês não têm tamanho. Por isso eu já faço logo até uma recomendação. Pega o link desse vídeo e compartilha com os teus amigos, principalmente aqueles que estão pensando em morar em Portugal e ir como turista. Pessoal, eu tenho informações importantíssimas. Não venham para Portugal como turistas sem antes ver esse vídeo, pois então você pode entrar numa bola de neve sem tamanhos. Esse vídeo aqui é um vídeo de máximo alerta, de riscos e coisas que ninguém te conta, tá? A gente vai falar sobre vários assuntos, mudança no NIS, fim da manifestação de interesse, eu vou só dar uma pincelada, mas a gente já falou isso em outro vídeo, e aquelas pessoas que estão vindo como turista agora, depois que houve modificações no NIS, a gente vai explicar como que está esse cenário. Tudo isso no vídeo de hoje, depois de uma rápida vinheta, simbora! Vinheta passada, antes de mais nada, pessoal, aqui embaixo tá aparecendo um botãozinho de like. Vocês não têm noção de como é importante para todo criador de conteúdo no YouTube, se você deixar o teu like, isso ajuda muito a plataforma para entender a relevância dos nossos conteúdos, tá bom? Você que ainda não é inscrito, já aproveita, já se inscreve, porque assim, quando a gente postar um vídeo, você já vai ver em primeira mão. Agora bora aqui, pessoal, que eu tenho coisas importantes para falar olhando aqui no teu olho, e eu preciso que você tenha um máximo de atenção. Você que tem passagem comprada para vir para Portugal e o seu plano é vir como um turista, tenha um máximo de atenção. Porque pessoas que estão aqui em Portugal, nesse exato momento, estão ficando desesperadas. E eu vou te dizer por quê. Como vocês já sabem, dia 4 de junho de 2024, acabou a possibilidade de fazer a manifestação de interesse. E a manifestação de interesse era a brecha que muitas pessoas conseguiam para entrar em solo português como turista, tira o seu NIF, tira o seu NIS, consegue um trabalho, entra no portal SAPA e lá fazia a sua manifestação de interesse, aguardava de 2 a 3 anos para poder obter o título de residência e morar legalmente, um plano muito perfeito, porque o governo dava essa condição. Só que o governo disse assim, pera lá, já tem muita gente aqui que já entrou nessa condição, a gente não consegue comportar esse tanto de pessoas que está aqui em Portugal esperando um processo de legalização. Então, eu vou te dar aqui um exemplo para você entender. Quando uma empresa coloca um novo gerente, o que que o novo gerente quer? Mostrar resultado. Então, aqui em Portugal, nós temos um primeiro-ministro, vários ministros novos, vários administradores novos, e o que é que eles estão querendo? Mostrar resultado. Para quem? Para a Comissão Europeia. A Comissão Europeia foi que bateu, ó, fortemente em Portugal por conta de CPLP, por conta que Portugal estava abrindo muito as portas, e aí eles precisavam dar uma controlada. Não só por isso, pessoal, mas porque muitos processos não andavam. Porque imagina, a AIMA conseguia legalizar 1.000, chegava a 10.000. Legalizava 2.000, chegava a 20.000. Então isso nunca acabava e por esse motivo foi dado o fim da manifestação de interesse. Agora, sabe o que foi que complicou? Muitas pessoas já estavam em Portugal nesse olho do furacão, como eu chamo, né? Porque já estava aqui, já estava trabalhando, já tinha o NIF, já tinha o NIS, só que não deu tempo fazer a manifestação de interesse. Porque muitas das vezes estava esperando chegar o contrato de trabalho, ou então estava esperando gerar o seu primeiro recibo verde para poder submeter o pedido da manifestação de interesse. Então essas pessoas ficaram trabalhando, tendo seus rendimentos, suas coisas, mas não deram entrada. E essas pessoas estão assim, e o que é que eu faço agora? O que é que vai ser de mim? O governo ainda não tem nada oficial para essas pessoas. Infelizmente, eu creio, isso aqui é uma coisa minha, dos meus estudos, da minha cabeça, que vai ter alguma coisa específica para essas pessoas que estão nessa situação. Porque, de fato, existia a brecha, a pessoa chegou antes de acabar, não vamos nem chamar de brecha, era a lei, pronto. A lei do artigo 88, a lei do artigo 89, existia, tá? Era uma brecha porque as pessoas se aproveitou, mas existia. Então, essas pessoas entraram quando existia a possibilidade, conseguiram algumas documentações, mas não conseguiu submeter. Então, eu creio que o governo vai fazer alguma coisa. Quando? Não se sabe. Eu andei conversando com um grupo de advogados para poder pegar algumas informações para estar trazendo aqui para vocês. Uma dessas informações era, você que já tem NIF, você que já tem NIS,
é continuar trabalhando, descontando, pagando segurança social e fazendo o que for preciso e aguardar o prazo do governo. Isso para você que não pode voltar para o Brasil ou para o país seu de origem, claro. Você que não tem condição alguma, você não tem mais o que fazer, é continuar contribuindo, é continuar fazendo o que tem que ser feito e aguardar os prazos. Só que existiu ali um murmurinho, eu andei acompanhando muito isso no Instagram, só que eu não trouxe de notícia para vocês assim, porque eu preciso estudar. E tem um artigo em Portugal, que é o artigo 87, eu quero falar sobre ele para vocês. O artigo 87, ele trazia para algumas pessoas uma luz no fim do túnel, porque ele fala o seguinte, ó: autorização de residência para cidadãos da comunidade de país de língua portuguesa. No seu número 1, fala o seguinte: os cidadãos nacionais de estados em que esteja em vigor o acordo CPLP, que seja titulares de visto de curta duração ou visto de estada temporária, ou que tenha entrado legalmente em Portugal, preste atenção nesse detalhe, tenha entrado legalmente em território nacional, podem requerer em território nacional junto à AIMA autorização de residência da CPLP. Então as pessoas só liam até aqui e ficava assim. Então o artigo 87 vai liberar aquele negocinho que tá travado lá no, sabe aquele site do cplp.aima, uma coisa assim, né? Que tá travado aquelas pessoas que querem pedir a residência da CPLP. E aqui fala você que tem entrado de forma legal. Paulo, o que é entrar de forma legal? É você que não entrou atravessando vários países que não faziam, não tem acordo do espaço Schengen, você não tem um carimbo do espaço Schengen, e aí você tá em Portugal de forma irregular, tá? Então, se uma pessoa entrou em Portugal como um turista, ela tem no passaporte dela o carimbo da AIMA, né? Dizendo lá Lisboa, o Porto, o Faro, enfim, e a data. Então, isso é uma entrada legal. E as pessoas pensaram, poxa, aqui tá dizendo que se entrar legal, eu posso pedir o título de residência. Só que olha o número 2, que fala exatamente o seguinte: a concessão da autorização de residência prevista no número anterior, que acabei de falar, depende, pessoal, quando tem um depende, se liga no detalhe, se liga no detalhe. Você já fica alerta, porque não é assim tudo de mão beijada. Depende, mas depende de quê? Com as necessárias adaptações da observância das condições de concessão de visto de residência e de autorização de residência CPLP. Ou seja, ele vai fazer uma filtragem. O sistema, ele simplesmente não vai sair jogando assim CPLP a todo que é o direito para as pessoas que entraram como turista, porque senão, para que acabar com a manifestação de interesse? Se era só entrar como turista e através do artigo 87 pegava residência? Então se liga no artigo completo, lê o artigo completo, para você não ficar só no número 1 e já fazer planos aí do Brasil, se você estiver no Brasil, se você estiver em alguns outros países da CPLP, pensando assim: tem uma brecha, tá? Vou utilizar o artigo 87, então tome muito cuidado. E por que que eu falo isso? Porque tem pessoas no Brasil que já estão com passagem comprada e elas têm a possibilidade de adiar essa passagem, pedir um visto, nem que seja um visto de procura de trabalho, e poder vir para Portugal. Aí você pode estar pensando assim: poxa, Paulo, eu não estou andando assim achando dinheiro no lixo não para estar adiando passagem. Mas veja bem, o que é que vale? Você vir na data que você já tem, chegar em Portugal, você não conseguir fazer manifestação de interesse, você não conseguir trabalho, eu vou já explicar porque, fica nesse vídeo que eu vou falar o que é que pode acontecer agora com empresas que contratar um imigrante. Você não poder tirar o NIS, o que que você vai fazer? Você realmente vai vir, mas dado o momento, você vai acabar tendo que voltar ao país de origem para fazer a sua documentação de um jeito ou de outro. Falando no NIS, vou trazer aqui para vocês. O NIS em Portugal sofreu mudanças grandiosas, tá? Só que essas mudanças, elas não é uma novidade, não. Ela voltou a ser o que era lá para 2018, 2019, que era: o cidadão estrangeiro, para obter o NIS em Portugal, ele precisa comprovar trabalho. Antes, você conseguia simplesmente solicitar o NIS sem comprovar trabalho, sem comprovar vínculo, sem comprovar nada. E agora eu trago aqui para vocês, na íntegra, a documentação obrigatória para você poder ter o NIS. E você vai assimilar, você vai ligar os pontos para você ver por que ficou, não vou chamar impossível, mas extremamente difícil vir para Portugal como turista e se legalizar. Lembra que quando tinha manifestação de interesse, uma das coisas que você tinha que colocar na manifestação era o NIF e o NIS? Então, se tu não colocar o NIS, como é que tu conseguiria se legalizar? Não teria como. E aqui fala, para ter o NIS, você precisa ter ou um comprovativo de contrato de trabalho, ou seja, tu trabalha para alguém subordinado, eles te dão um contrato de trabalho,
ou a cópia do teu início de atividade, tu abriu atividade lá nas finanças, vai trabalhar como recibos verdes, ou uma certidão de registro da sociedade do Instituto de Registros e Notariados, que é o IENR. Então, tu precisa ter esses três tipos de coisas para comprovar vínculo de remuneração, pronto. Então, vamos dividir. Você precisa de duas coisas hoje em Portugal para ter o NIS. O vínculo de empregatício, que é contrato de trabalho, recibo verde, então constitui uma empresa. Somando com essas três coisas que eu falei para você, você ainda precisa comprovar residência, está aqui falando aqui embaixo, ou seja, título de residência, cartão ou até mesmo o documento, aquele impresso da residência da CPLP. Ou então, se você tem um visto também, você pode comprovar com o seu visto. Então, entenda. Você chegar aqui em Portugal como turista, tu não vai ter o teu visto, tu não vai ter o teu título de residência e nem tu vai ter a residência da CPLP ainda para poder ter o NIS. E se tu não tiver o NIS, a empresa não pode te contratar. Se tu não tiver o NIS, eles não podem. As multas são gravíssimas para uma empresa que contratar uma pessoa. Aliás, a gente não pode nem falar o nome contratar porque não tem lógica. Contrato é quando tu tem a documentação correta e a empresa também, então ela te contrata. Paulo, então por que que antigamente a empresa contratava? Porque tinha a ressalva da manifestação de interesse. E por ter a ressalva da manifestação de interesse, você não estava ilegal, você estava em regularização. Mas agora, com o NIS não sendo mais facilitado a todos que estão vindo para cá como turista, se a empresa te colocar para trabalhar, a empresa pode estar cometendo crimes, a empresa pode estar cometendo infrações gravíssimas. E fica aqui para tu ver o que é que pode acontecer tanto com você quanto com a empresa. Eu vou dar aqui uma breve pincelada no artigo 198 da Lei dos Estrangeiros, que ele vai falar o que é que pode acontecer com você. O artigo 198 fala o seguinte: o exercício de uma atividade profissional independente por cidadãos estrangeiros não habilitados com adequada autorização de residência, quando exigível, constitui contraordenação punível como é coima, coima é multa, de 300 euros a 1.200 euros. Então você pode pensar, poxa, é uma multa pouca, vale a pena eu me arriscar. Tudo bem, isso é você. Agora, a empresa é diferente. A empresa já tem vínculos em Portugal. A pessoa que está vindo com esse tipo de planejamento ainda não, mas a empresa tem vínculos e o artigo 198A vai falar da empresa, falando o seguinte: quem utilizar a atividade de cidadão estrangeiro não habilitado e com autorização de residência ou visto que autorize o exercício de uma atividade profissional subordinada, fica sujeito à aplicação das seguintes coimas. Eu não vou ler o texto completo, mas as coimas vão de 2 mil euros até 90 mil euros, dependendo do tanto de gente que estiver trabalhando lá de forma ilegal. Então você raciocina aqui comigo, você vai trabalhar numa empresa. A empresa, ela não vai querer pagar uma multa só para te ter lá, que pode variar de 2 mil até 90 mil euros. Então fica ligado, você que está pensando em vir para Portugal como turista, fica ligado. Eu parei literalmente meu trabalho hoje para ter esse tete a tete contigo, para ter esse bate-papo, porque eu não quero ver o nosso povo passando necessidade. Eu não quero ver o nosso povo mal. Muitas pessoas antigamente paravam tudo e ensinavam como que vem como turista. Eu estou fazendo algo bem contramão disso tudo. Eu estou dizendo, tenha atenção. Se você puder vir com visto e procurar trabalho, pelo amor de Deus, pelo amor da tua família, porque você não sabe as consequências de você estar num país estrangeiro, onde a moeda está mais de R$ 6, ou seja, o euro está mais de R$ 6, e quando você estiver numa situação complicada, já pode ser tarde demais, então muito cuidado, pessoal. E Paulo, então o que que eu posso fazer se eu já estou com o pensamento de vir para Portugal, sei lá, mês que vem? É juntar um pouco mais de dinheiro. Pessoal, assim como tu juntou esse recurso para tu possivelmente vir mês que vem, junta um pouco mais de recurso e programa a rota para daqui a 4 meses. Sabe, quando tu tá dirigindo pela cidade, eu, por exemplo, eu uso o aplicativo Waze. Quando eu me perco, sabe o que é que o Waze faz? Recalculando rota. Então sabe o que é que tu pode fazer? Recalcula a rota. Tô gravando esse vídeo agora, a gente tá em julho. Já vim em agosto. Poxa, não vem em agosto, vem em novembro. Junta mais dinheiro, se organiza, faz tudo. Paulo, tu não sabe da minha situação aqui, tá difícil, eu já vendi minha casa, ou eu já morava em casa de aluguel, tô na casa do sogro, da sogra, tá difícil. Meu amigo, dê um jeito de abençoar seu sogro e sua sogra e fique mais um pouquinho para você poder juntar o recurso,
fazer o seu visto e vir para Portugal de forma legal, assim você não vai passar nenhum tipo de perrengue. Esses dias mesmo eu estava conversando com uma pessoa que disse assim: ah, Paulo, mas eu não estou preocupado com isso, eu vou mesmo assim, porque quando eu chegar em Portugal eu já tenho um trabalho. Eu cheguei para essa pessoa e disse assim: você tem trabalho até uma fiscalização chegar nessa empresa. No dia que uma fiscalização chegar até essa empresa, você não vai ter mais trabalho, porque a empresa vai ser obrigada a te colocar para fora, porque essa pessoa não tem NIS. O NIF ainda você ainda consegue, porque você precisa apenas de um representante fiscal. Agora o NIS, ó, não tem mais como conseguir. E eu acredito, pessoal, que o fim do NIS facilitado foi o checkmate que o governo colocou para acabar com aquelas pessoas que pensavam de vir morar em Portugal sem o devido visto. E o vídeo de hoje é esse, espero que tenha esclarecido muitas dúvidas, né? Eu, como agente de viagem da Gugel Travel, eu vejo alguns clientes falando comigo e já teve cliente que disse assim: Paulo, eu vou mesmo assim, eu vou comprar minha passagem e vou mesmo assim. Então eu quero deixar claro, a Gugel Travel, como agência de viagem, ela não se intromete na escolha de nenhum cliente. Eu, Paulo Gugel, no nosso canal Gugel Sem Fronteiras, a gente tem um compromisso de passar para vocês informações verídicas e concretas. Então, eu, Paulo, pessoa, eu aconselho. A empresa, a agência de viagem, Gugel Travel, se alguém chegar e pedir opinião, a gente até dá. Mas é aquela coisa, se a pessoa for no site da TAP, ela não vai comprar e não vem como turista na mesma? Então, quem for comprar com a agência, vai comprar ida, vai comprar volta e viagem. A pessoa faz o que ela quer. Mas se você quer pegar um conselho, não venha para Portugal como turista, porque você não vai ter como se legalizar, porque o sistema simplesmente colocou aí um cadeado no NIS e agora está complicado para muitas pessoas que estão com esse tipo de planejamento. Inclusive, deixando a deixa, quem precisar de passagem aérea para ir para Portugal, pode contar com nossa empresa, tá? Independente da forma que você quiser ir. A empresa, ela não se mete na vida de ninguém. Paulo, eu quero ir como turista mesmo assim. Escutei tudo que tu falou e quero ir como turista mesmo assim. É você e Deus. Paulo, eu quero ir com visto. A gente está aqui para isso. Nossa agência de viagem está à sua disposição. Aqui na descrição tem um link que você vai falar diretamente comigo ou com qualquer pessoa da nossa equipe e vamos lhe proporcionar o melhor preço, atendimento, qualidade, serviço, pós-venda. Pode contar com a Gugel Travel para isso. No mais, o vídeo de hoje é isso, tá certo? Queria abrir os olhos de muitas pessoas. Espero que Deus possa te abençoar poderosamente. Você que tiver dado uma desanimada depois de tudo que eu falei, eu vou lhe falar uma coisa, vou até chegar aqui mais perto. Não desanima não, porque os planos de Deus são maiores do que aquilo que a gente coloca na nossa cabeça e tem como certo. Vou trocar até a posição aqui. A gente cria os nossos planos, mas os planos de Deus são melhores. Não se frustre, não se desanime, tenha bom ânimo. Eu já estive do Brasil planejando vir para Portugal, eu sabia das dificuldades, eu sabia que aqui não ia ser o mar de rosas, eu sabia que aqui não ia ser fácil. E toda uma preparação psicológica faz parte para esse processo, tá bom? O que eu tenho para lhe falar, se é do teu coração emigrar, não vem de qualquer jeito. Eu escutei até pessoas dizendo assim: Paulo, mas eu vou como turista, porque isso já é normal. Todos os países têm os seus turistas, né, que vivem legal e tal e tal. Até nos Estados Unidos o povo vai como turista. Mas meu povo, por favor, não compare. Você vai para os Estados Unidos como turista, não estou aconselhando, mas lá a hora tu recebe lá, sei lá, 12, 13 dólares a hora. Aqui em Portugal, se tu for trabalhar a hora, é 5,50 €. Tu não vai conseguir desenvolver. Então, se o teu planejamento foi esse, recalcula a rota, soma com a gente, pega essa ideia, a gente tá dando de bandeja essa dica aqui para vocês, pense no visto de procurar trabalho, aproveite que o governo de Portugal tem o bendito visto de procurar trabalho, que nenhum outro governo tem um visto para procurar trabalho, não tem, é só Portugal. Então, aproveita essa oportunidade, cai para dentro e se for do teu coração, Deus vai abençoar, porque você vai estar agindo dentro da legalidade. Quem age dentro da legalidade, meu filho, é só se preparar, botar a mão para cima, que Deus vai derramar chuva de bênção, tá bom? Você que crê em tudo isso que eu falei, comenta alguma coisa aqui nos comentários, deixa um amém, manda uma palavra de gratidão, fala alguma coisa, bota um coração, bota o que tu quiser, soma com a gente também, tá? Deus te abençoe, até o próximo vídeo. Valeu!